Nós temos aqui uma matriz C qualquer. Então eu tenho uma matriz C aqui. Deixa eu dar uma forçadinha para parecer que eu estou fazendo a matriz em negrito. Essa matriz C, ela vai ter dimensões a então a por b colunas. Então eu posso dizer que essa matriz é uma matriz a por b. O que eu vou querer fazer com essa matriz é multiplicá-la pela matriz identidade. Então a gente sabe que a matriz identidade é o símbolo dela é o I. Deixa eu forçar aqui para também tentar botar em negrito. E eu quero saber quanto é que dá essa multiplicação aqui. Bom, pela própria propriedade de matriz identidade, a gente sabe que o resultado disso é a própria matriz C, né? A propriedade de identidade nos diz isso, também com as mesmas dimensões A por B. Então o resultado dessa matriz vai ter as mesmas dimensões da matriz C. Ou seja, a linhas e b colunas. Com base nisso aqui, quais serão as dimensões da matriz identidade? Eu proponho que você pause o vídeo e tente trabalhar com isso sozinho. Nós já fizemos exercícios deste tipo, em que olhávamos para a matriz identidade, mas esse especificamente está bem mais generalizado. Estou me referindo ao fato de ter generalizado as dimensões da matriz C. Vamos lá, então. Nós sabemos que um produto entre matrizes só pode ser definido se o número de linhas da segunda matriz for igual ao número de colunas da primeira matriz, ou ou seja, se nessa matriz C nós temos A linhas, obrigatoriamente, para esse produto existir, o número de colunas dessa primeira matriz também tem que ser A. Já sabemos que o número de colunas da primeira matriz é A. E o número de linhas dessa primeira matriz, quanto deve ser? Assim como nós sabemos que esse produto só está definido porque o número de colunas da primeira matriz é igual ao número de linhas da segunda matriz, nós também sabemos que, quando existe o produto, o número de linhas que o produto recebe vem do número de linhas da primeira matriz que está sendo multiplicada. Então, se esse produto C tem A linhas, esse A veio do número de linhas da primeira matriz, dessa matriz identidade. Então, nós também podemos dizer que o número de linhas dessa matriz identidade é A. O que isso tem de interessante? Quando nós apresentamos a primeira vez matriz identidade, nós a multiplicamos por um exemplo de uma matriz 3x3 e obtivemos uma matriz identidade também 3 por 3 O interessante que nós acabamos de comprovar é que essa matriz identidade serve para qualquer outra matriz, não apenas para matrizes quadradas a e b podem ter qualquer valor sendo eles iguais ou não. E a matriz identidade sempre será uma matriz quadrada. Ou seja, essa matriz identidade ela terá a linhas e a colunas. E quando se trata de matrizes quadradas, será que a gente precisa dizer que ah, se trata de uma matriz 2x2, 3x3, 4x4 ou 1 por 1 Bem, pela convenção, a gente não precisa escrever uma matriz 2 por 2 identidade assim. Nós sabemos que se fosse uma matriz 2 por 2 identidade, a gente vai ter 1 um 0 só que pela convenção basta a gente escrever uma matriz identidade 2. nós sabemos que se for uma matriz identidade de ordem 2 vai ser uma matriz 1 zero zero um. Se for uma matriz identidade 5, por exemplo, a matriz identidade de ordem 5, a gente sabe que vai ser 1 zero zero 0, zero zero um zero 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 0, um zero zero. 00010 e 00001. Essa é uma matriz identidade. O que eu quero dizer? Uma matriz identidade vai ser sempre uma matriz quadrada, mesmo que ela não esteja sendo multiplicada por uma outra matriz quadrada. A multiplicação dela não precisa ser exatamente por uma outra matriz quadrada. A matriz identidade obrigatoriamente vai ser sempre uma matriz quadrada. É isso, pessoal, até nosso próximo vídeo.